A gente está de volta com mais uma edição do Boletim Agora, aqui nas redes sociais da Rede TV. Duas pessoas foram baleadas e morreram dentro do ambulatório especializado Moca, na zona leste de São Paulo, nesta manhã. Segundo a Polícia Militar, um suspeito armado invadiu a unidade de saúde da rede municipal e realizou os disparos. O alvo era a ex-mulher do atirador que trabalhava no local. Ele não aceitava o fim do relacionamento. A vítima tentou se esconder na ala administrativa. Logo atrás, veio o suspeito armado. Segundo informações, a mulher foi atingida por 3 disparos nas costas. Na sequência, o homem tirou a própria vida. Os óbitos foram constatados no local. Pacientes e funcionários disseram que se abaixaram por medo, né, por pensar que poderiam se tratar de um assalto. O atirador foi identificado como Otávio Cavalcante, de 58 anos, e a mulher era Sandra dos Santos, de 51 anos, né? Que triste. Pandinha, a girafa que completaria 33 anos em maio deste ano, morreu nesta segunda-feira no zoológico de Curitiba. O Departamento de Pesquisa e Conservação da Fauna do Zoológico afirma que ela era a girafa mais velha do Brasil e a quarta do mundo. Na natureza, uma girafa vive cerca de 15 anos. O departamento divulgou que o animal estava com um quadro de inflamação em múltiplas articulações, chamado de poliartrite. Pandinha nasceu no zoológico de Curitiba em 89. Entretanto, há alguns dias os visitantes não conseguiam ver a girafa, uma vez que as inflamações afetaram a qualidade de vida. Uma pena, né? Olha, Uganda encerrou hoje o mais longo fechamento de escolas do mundo, após quase 2 anos, ordenando que milhões de estudantes voltem às salas de aula. Cerca de 15 milhões de crianças ugandenses não frequentavam as escolas desde março de 2020, quando as instituições fecharam as portas devido à pandemia da Covid-19. O ministro da Educação, John Mwingo, afirmou que todos os alunos vão retomar os estudos um ano acima do nível em que estavam quando as escolas deixaram de funcionar. Grupos de defesa dos direitos das crianças criticaram a decisão do governo de manter as escolas parcialmente ou totalmente fechadas por 83 semanas. A ONG Save the Children advertiu que os alunos terão dificuldades de adaptação e que pode haver um alto índice de evasão. Uganda tem cerca de 47 milhões de habitantes e registrou mais de 150 mil casos de coronavírus e mais de 3 mil mortes causadas pela doença. Até então, menos de 18% da população recebeu ao menos uma dose das vacinas contra a Covid. E apenas 3% está completamente imunizada. Olha, enquanto isso, os sistemas de saúde da Europa estão sob pressão mais uma vez. Desta vez por causa da propagação rápida da variante Ômicron do coronavírus no período de festas de final de ano. Agora a onda conta com grandes números de profissionais adoecidos ou em autoisolamento. As previsões de especialistas é que o pico ainda deve chegar. Apesar dos estudos iniciais mostrarem um risco mais baixo de doença mais grave ou hospitalização pela Ômicron, em comparação à variante Delta, as redes de saúde da Espanha, Reino Unido, Itália, entre outras, se encontraram em circunstâncias cada vez mais desesperadoras. Nos Estados Unidos, por exemplo, os hospitais estão adiando cirurgias eletivas para liberar profissionais e leitos. Já na Espanha, a rede de saúde está tão sobrecarregada que autoridades da região de Aragão, no nordeste do país, autorizaram a reincorporação de enfermeiros e profissionais de saúde aposentados. A gente fica por aqui, daqui a pouquinho tem mais.